Fala, futuro da indústria, vamos para mais uma aula aqui do nosso curso sobre criação de conteúdo. Na aula de hoje a gente vai abordar um tema super interessante e relevante que é conectando-se com o meu público-alvo. Esse material que a gente fala aqui sobre conectando-se com o público-alvo, ele é altamente relevante, ele é altamente interessante para qualquer segmento. Eu posso estar falando com alguém hoje aqui que está no segmento de direito, nutrição, alguém que está querendo engajar uma carreira esportiva, atlética, empreendedora, posso estar falando com algum influencer aqui, pessoas que querem viver do marketing digital, por exemplo, né, ou querem ser grandes influenciadores. E é muito relevante a gente realmente não só atingir um público-alvo, também como criar uma audiência compatível com aquilo que a gente está querendo comercializar. Por exemplo, né, a pessoa ela é ótima criadora de conteúdo e ela cria conteúdo voltado para finanças, por exemplo. Mas ela só atinge pessoas que, de repente, estão em outro segmento, estão no segmento de nutrição. Então, na realidade, você vai conseguir ter uma audiência, no entanto, aquela audiência não vai estar comprando de você. Porque você não está atingindo o público que você, de fato, quer ter ali como seu cliente ideal, como a sua persona, como seu avatar. Então, algumas coisas são muito importantes na hora da gente poder gerar conteúdo, que é justamente de usar algumas técnicas aqui, que são bem simples, são técnicas orgânicas. Primeira dica importante na hora de você começar a se conectar com seu público-alvo é você entender que tem algo muito importante hoje nas redes sociais como um todo, que são o uso de hashtags. O que são hashtags? São campos que você usa para você poder promover algum assunto em especial. Hoje, várias redes sociais, elas nos dão a opção, inclusive, de seguir hashtags. Você pode ver que eu estou numa rede social e curte muitos posts lá com uma hashtag escrita motivação. Essa rede social ela vai sugerir a você para você seguir a hashtag motivação e todas as postagens relativas àquela hashtag, né, que usa aquela hashtag, vão aparecer para você. Então é muito importante que você, quando começar a postar conteúdo, a gerar conteúdo, você poste nos comentários da sua postagem. Isso é bem interessante, porque quando você posta hashtags no corpo do texto, polui a postagem e o leitor não gosta daquilo. Então você começar a fazer uso de hashtags nos comentários dos posts que você fizer, do conteúdo que você gerar para atingir um público-alvo. Cada rede social tem um máximo de hashtags permitido, né? O número comum muito são 30 hashtags por post, é o número ideal para você estar utilizando. Sempre se comunicando com seu público-alvo. Vou dar um exemplo pessoal, tá bom? Eu uso minhas redes sociais hoje para falar sobre empreendedorismo. Então as minhas hashtags são empreender, empreendedorismo, foco, trabalho, gestão, liderança, alto rendimento, finanças, educação financeira, inteligência emocional. São hashtags que são muito relativos ao meu universo como empreendedor. De repente você trabalha no segmento hoje de nutrição. Então usa hashtags também do seu ecossistema, do seu universo. São hashtags que vão estar se comunicando com as pessoas que você quer atingir e quer ter como cliente ideal. Agora, vou passar aqui uma dica muito importante na hora de você fazer uso de hashtag, tá bom? Faça pesquisa do quanto aquela hashtag ela é relevante no universo que você está ali postando e se comunicando com o seu público-alvo. Dois números que são muito importantes são a quantidade mínima de menções e a máxima de menções. Então, quando você pega uma hashtag hoje e você vai fazer uso dela, pesquisa antes se ela tem mais do que 50 mil menções. Por quê? Porque se ela tem menos que 50 mil, é uma hashtag que ela não tem ali muita utilidade. Então poucas pessoas vão estar pesquisando aquela hashtag e quando você faz uso dela, na realidade o seu alcance ali é muito limitado ou é muito ineficiente. O segundo ponto é, use hashtags com menos de 500 mil menções. E o porquê disso? Porque quando você pega uma hashtag também que ela é muito mencionada e seu perfil é um perfil pequeno e ainda está começando a criar conteúdo, o seu post fica muito mal posicionado, tá bom? Na hora que você faz aquela postagem na rede social. Então use uma hashtag aí, na hora de pesquisar, né? Tenha um cuidado dela ter mais de 50 mil menções e menos que 500 mil menções. Alguma coisa intermediária para que a sua postagem fique muito bem posicionada na hora dela ser emitida aí numa rede social e atingir o seu público-alvo. Duas dicas bons para vocês, tá bom? Uma delas é, quando você fazer uso de alguma hashtag, né? Eu particularmente, eu deixo salvo ali no meu bloco de notas 27 hashtags e deixo 3 hashtags coringa, porque eu posso estar utilizando ali alguma coisa mais específica com aquele post em especial. Então eu tenho 27 hashtags que eu uso sempre, que elas são um pouco sagradas para mim. Elas são sempre utilizadas nas minhas postagens. No entanto, eu posso fazer algum tipo de variação, deixando ali 3 hashtags a mais, para eu fazer alguma coisa mais específica com aquela postagem em si. Por exemplo, eu fiz uma postagem esses dias que eu utilizei um meme, porque meme viraliza muito, né? Então eu usei hashtags que elas comunicavam com aquele meme em especial. Eu atraí leitores, né, pessoas que seguiam aquelas hashtags daquele meme, elas vieram ao meu perfil através do último hashtag inteligente, eu consegui me conectar e ter uma gama maior ali de clientes que eu não conhecia, comecei a prospectar eles, e isso é super interessante.
E outra dica bônus existem algumas hashtags hoje que elas são banidas, né? Principalmente quando é uma hashtag que tem algum tipo de discurso de ódio, racista, algo do tipo. As redes sociais limitam o alcance do seu post caso você faça uso de alguma hashtag hoje que ela considere ofensiva ou tenha algum discurso de ódio. Então existem sites hoje, como o Twitter, por exemplo, onde você consegue pesquisar se as suas hashtags hoje estão recebendo aquilo que a gente chama de shadowban. Shadowban é quando o seu alcance da postagem é limitado por uso de uma hashtag inadequada, inapropriada. Bom, a segunda coisa na hora da gente poder falar de comunicação com o público-alvo é você entender o seguinte. Cada post hoje na rede social, ele tem um alcance, né? Uma vida útil que é mais ou menos de 21 horas. Esse conteúdo vai ser entregue para as pessoas durante 21 horas. Por isso é muito importante que você faça hoje de 1 a 3 posts por dia, para manter o seu público alimentado. Menos do que isso, o que acontece? Seu público ele para de achar que você é uma pessoa relevante, que você é uma pessoa que gera algo para ele, e para de te seguir. Aquela rede social, ela vai entregar o meu conteúdo se ela entender que eu sou alguém que mantém o usuário mais tempo utilizando aquela plataforma. Uma rede social ganha dinheiro como hoje, emitindo ali propagandas, né, naquela rede social. Então, se eu gero conteúdo hoje, que faz com que o usuário fique mais tempo numa rede social, isso faz com que ela tenha mais tempo de gerar anúncios para aquele usuário. Então ela faz com que o meu post seja entregue cada vez mais à medida que ela vê relevância nas minhas postagens. E uma coisa muito importante para ela me ver como alguém relevante é o fato de eu ser alguém que gera conteúdo frequentemente. Então faça posts hoje com uma certa recorrência. É o que a gente chama de um hack inteligente, né? É o tipo de hack que faz com que o seu engajamento ele cresça bastante e a sua relevância aumente. Rafael, posso fazer 4, 5, 10, 15? Eu não recomendo, tá bom? Eu recomendo pelo seguinte motivo. Você vai cansar a sua audiência e você vai esgotar ali o conteúdo e o material que você tem hoje para estar divulgando. Você vai ser alguém chato e o seu seguidor vai parar de te seguir porque ele vai achar que é alguma coisa que você está mandando muito ou ele não vai absorver aquele conteúdo e nem a rede social vai entregar aquele conteúdo para tantas pessoas assim. Existem hoje dois tipos de usuários hoje na rede social. Aquele que a gente chama de scanner e de reader. O scanner é aquele cara que passa num post, dá o like e sai. Ele normalmente faz assim o quê? Em páginas de humor, página de fofoca, página de motivação com frases motivacionais, né? O cara só vai lá dar um like e sai. E o reader é aquele usuário, né? Aquele seguidor que ele para, que ele lê o seu conteúdo, que ele absorve, que ele reflete, que ele comenta, que ele segue, que ele salva. Então, para o reader, que é o seguidor mais interessante, para ele é muito mais interessante, né, que você faça poucos posts por dia, porque se você for alguém que gera muito conteúdo todos os dias para ele, fica uma coisa muito densa e você vai começar a cansar esse tipo de seguidor. E fica interessante hoje para você ter seguidores como os readers, né? Porque o seu post ele ganha relevância, a menor métrica de todas é a quantidade de curtidas que ele recebe. Ele ganha muita relevância quando? Quando ele tem algumas métricas, tá? Do tipo, ele é salvo, ele é comentado, ele é enviado para mais pessoas, ele é repostado, e isso faz com que esse post cada vez mais aumente o alcance dele. Alguns fatores importantes, então, que você tem que se atentar é a frequência de postagens e o horário de tráfego. O que é o horário de tráfego? É o horário que o seu usuário, que o seu público-alvo, ele está acessando mais a plataforma digital. Tem dois horários hoje, né, que são horários que a gente vai colocar de maior tráfego, horários campeões, que são entre 7 e 21 horas, e o horário do almoço, né, ali entre 11 e 1 da tarde. São horários que há uma utilização maior de uma rede social. O horário da tarde, do almoço, de manhã cedo, são horários que a maior parte dos usuários hoje, principalmente do seu público hoje, que vai comprar de você com um público mais adulto, vai estar no trabalho, vai estar no trânsito, vai estar fazendo alguma atividade hoje que ele vai parar para ler o seu post. Então não são tão interessantes assim postagens em horários que não são de pico, horários de tráfego baixo. Porque uma rede social, ela pega normalmente o quê? Os primeiros 15 minutos de um post para ver a relevância dele, né? A quantidade de interações com aquela postagem. Se os primeiros 15 minutos tiver uma boa performance, ele é entregue para mais pessoas. Se tiver uma performance ruim, ele é entregue para menos pessoas, porque é um conteúdo que vai ser irrelevante e vai manter o usuário menos tempo na plataforma. E a última dica que eu quero dar aqui para vocês conectar com o seu público-alvo é você fazer o seguinte, começar a fazer escolha ali de alguns perfis de referência que se comunicam com o seu mercado. Vamos supor que você hoje trabalhe com nutrição. Imagina o seguinte, quem busca o segmento de nutrição não tem como único interesse da vida se alimentar bem. Esse cara e essa mulher vão ter outros interesses, como por exemplo, ele pode ser alguém que se interesse por estética, pode ser alguém que se interesse por atividade física. Então você vai estar seguindo perfis que se comunicam ali com o seu público-alvo. Então, poxa, eu trabalho hoje com nutrição, eu vou seguir ali perfis grandes que falam de rejuvenescimento, dermatologia, atividade física, musculação. E eu começo a enxergar os usuários que começam a seguir aquele tipo de postagem.
Uma coisa muito interessante é você também seguir os usuários, né, que seguem esses perfis maiores que o seu, que tem assuntos semelhantes àquele que você está se comunicando. Isso é muito interessante, porque quando você segue alguém, ela vai ver uma foto ali, vai ver um nome de usuário, que vai se comunicar com o que ela tem interesse, ela vai ao seu perfil, e se ela vê no seu perfil uma foto de perfil legal, uma bio legal, um conteúdo relevante, ela vai querer seguir você de volta, ela vai começar a consumir o seu conteúdo, e isso automaticamente vira uma lead, né? O que é lead? É um cliente potencial, é uma lead que você ganha, são clientes potenciais que você ganha, e as pessoas vão compor o seu público-alvo. Então, para resumir a aula de hoje, que é uma aula muito relevante, é uma aula que vai te ensinar como é que você vai se conectar com o seu público-alvo. Os pontos-chave são o uso correto das hashtags, a frequência de postagem, horário de postagem e seguir perfis de referência, perfis semelhantes ao seu ou perfis aí de pessoas que têm um conteúdo ou um serviço que se comunicam com o seu cliente ideal e que podem automaticamente, né, gerar para você também um prospecto, uma lead, né? Então essas dicas aí vão fazer você aumentar demais a sua audiência, você vai começar a ter cada vez mais seguidores, e esses seguidores eles viram clientes potenciais. E não adianta nada eu começar aqui a estudar sobre criação de conteúdo se você não tem para quem falar, se você não tem uma audiência qualificada ainda, tá certo? Então, gente, a aula de hoje era essa, futuro da indústria, espero estar ajudando cada um dos senhores. Não se esquece, por favor, de se inscrever no canal do Senai Play. Toda terça-feira tem conteúdo aqui, tem aula para você, para ajudar você a ter muito resultado, a você crescer, a você alavancar. A gente sabe que o futuro hoje está na internet. Eu quero te ensinar como é que você vai ganhar dinheiro com o seu trabalho, qualquer que seja ele, usando ferramentas online digitais, tá certo? Tamo junto, forte abraço, vamos para cima e vamos fazer acontecer. Valeu!